Nós temos aqui a pergunta da nossa amiga ouvinte Amélia, que diz o seguinte: sou ouvinte do programa Razão para Viver diariamente. Tenho uma família numerosa, porém só eu frequento o racionalismo cristão. Uns seguem outras filosofias, outros não seguem nada. O que mais me preocupa é esta mistura de pensamentos e sentimentos dentro do mesmo lar. E pergunto, com tantos desencontros vibracionais, será que estou atraindo as forças do bem? Amélia, o Espírito vem fazer a sua evolução no mundo Terra individualmente, porém em grupos. E esse grupo inicia na família. Veja como você está adquirindo, a desenvolver os seus atributos espirituais em família. Porque cada um tem sua maneira de pensar, de agir, e você está naquele meio, dando a eles a oportunidade de evoluírem também. Veja como o mundo Terra nos dá oportunidade para podermos fazer a evolução individualmente. Por isto, as famílias nunca são iguais uns com os outros. Existe uma diferença, mas todos lutam pelo mesmo ideal, que é querer bem uns aos outros, se auxiliarem mutuamente, mas cada um tem sua maneira de ser, de agir e de buscar a filosofia que mais lhe agrade. E você está no racionalismo cristão. E com isto, você está passando para eles ensinamentos, mesmo sem falar, pela sua conduta, pelos seus exemplos, pela sua maneira de ser, você está passando lições para eles. Então, Amélia, continue assim. Não fique preocupada com as vibrações, porque as vibrações você vai buscá-las através do seu pensamento. No momento em que você age corretamente, no momento em que você faz a sua limpeza psíquica, você está atraindo tudo o que é bom, não só para você, como também para os seus familiares. Então, Amélia, não se preocupe. Continue assim, fazendo bem, querendo bem aos seus familiares, seguindo as orientações do racionalismo cristão através das reuniões, através das obras também, que é muito importante, e através do bem que você proporciona aos seus familiares. Amélia, não se preocupe com isso. Não deve ser motivo de preocupação de sua parte, porque, olha, vocês, como todos nós, fizeram um planejamento antes de vir aqui a este mundo. Escolheram vir nessa família, nessa condição, para se ajustarem ou para se ajudarem mutuamente, cada um contribuindo com os seus conhecimentos, com a sua maneira de ser. E desta feita, não há que se preocupar com o que cada um frequenta ou busca para a sua questão espiritual. Evidentemente que você aprende no racionalismo cristão a se defender, a formar no seu entorno, como que uma couraça fluídica, onde você, então, através dos seus pensamentos e de suas atitudes, você está sempre bem assistida, cumprindo com os seus deveres, pensando e praticando o bem a toda a gente, aos seus familiares, também através do exemplo, digno, honrado, como já aqui foi dito. Então, nada disso irá interferir no seu bem-estar, nada disso irá atrapalhar o seu desenvolvimento espiritual. Agora, é importante que você, ao conhecer o racionalismo cristão, saber sobre a importância
de mantermos sempre um bom ambiente fluídico com os nossos pensamentos e as nossas atitudes, tenha, então, sempre de forma disciplinada, a prática da limpeza psíquica na sua vida e fazendo desta maneira, estudando os ensinamentos da espiritualidade, praticando esses ensinamentos na sua vida, porque de nada adianta as pessoas estudarem e não praticarem. Então, o que vale são as ações acima de tudo. Então, agindo desta maneira, sendo uma pessoa honesta, honrada, amiga dos seus amigos, pode ter certeza de que você estará sempre atraindo o bem e, por conseguinte, como nós dissemos, se autoprotegendo pelos próprios pensamentos. Portanto, Amélia, paz, alegria, felicidade a você, aos seus entes queridos, são os nossos votos.